Você foi chamado aqui hoje, pois estamos diante de um problema. Nossas informações confirmaram a existência de uma nova ameaça, diferente de tudo que já vimos. Essa organização é capaz de realizar ataques em qualquer lugar do mundo. São altamente letais, não fazendo distinção entre idade, religião ou nacionalidade. A perda de vidas e o terror psicológico em potencial são substanciais e não podem ser ignorados. Eles são a perfeita definição de uma incógnita. Nossa única escolha de ação é combater força com força. A partir deste momento, meu programa é reativar. Você terá a experiência de 10 cenários antiterroristas básicos antes de ser destacado para a missão. Reporte-se para a base SAS em Hereford. Você deverá infiltrar-se em um simulador de combate e eliminar os inimigos. No combate a curta distância, os agentes devem mostrar o instinto para localizar e identificar ameaças e oportunidades. Proteja a área após fazer uma varredura cuidadosamente. Aqui, você enfrentará um inimigo treinado, equipado com armas e explosivos militares. Não pare até neutralizar o inimigo. Você terá que confiar em táticas de sigilo básicas e em sua habilidade de não se expor ao inimigo e usar o ambiente a seu favor. Elimine os terroristas.